Bueno, moçada, mais um programa sem alambrado pela sua Lagoa TV, ao som do quilômetro 11, com meu irmãozaço Anderson Soares, nosso amigo Mindu. Ele está com a gente de novo para mais um dedo de prosa aqui no Sem Alambrado, um programa feito para você, homem do campo, um programa feito para você, homem da cidade. Fiquem com a gente sempre. Mindu, seguindo a nossa prosa, tu como avaliador do MTG aí, Tu me falasse antes ali fora do ar que tu avalia o concurso de peão. Eu queria saber, me aprofundar mais sobre isso aí. O que é avaliado em si, meu amigo velho? Cara, quando é feito o convite para nós, para avaliar, os peões, a gente avalia eles no modo artístico, né? Que é dança, declamação, é canto, ou toca um instrumento. E tem o modo campeiro, né? Que é onde fica a cargo de. É o meu cargo, né? Quando a gente está com a nossa equipe junto, que avalia o peão na parte que a gente sempre diz, a prova de galpão, né? Que aí ali são várias provas e o peão faz a escolha de uma, ou é sorteado alguma prova para ele, como charquear, fazer uma manta de charque, fazer um mate, fazer o churrasco, nos mostrar a origem ali de tudo, do espeto, nos mostrar realmente como se faz um chimarrão e nos convencer daquilo ali, né? Depois temos a parte campeira, né? Onde o peão ele faz a encilha do cavalo, né? Ele nos mostra parte por parte dos arreios ali, a gente questiona tudo para ele, como é feito, desde como é feito a peça do arreio até como você encilha o cavalo. Então em si ali ele vai encilhando o cavalo, vai nos dizendo, até chegar a parte da monta, né? Então ele monta no cavalo, ele faz o passe, faz o trote, faz o galope. Eles têm que nos convencer que realmente eles são campeiros, que eles sabem do que estão fazendo, né? Quantos avaliadores estão contigo olhando esse peão? Ou tu tá só lito? Não, sempre quando tem essa avaliação, sempre vem três avaliadores. Sempre tem três avaliadores, né? Sempre nos concursos assim, na prova campeira, sempre vai três avaliadores. Ficam ali fazendo perguntas e observando o concurso do peão ali. Que beleza, isso desde a indumentária dele já, quando monta cavalo. Não, desde o momento que o peão ele se apresentou para fazer a prova campeira dele. Às vezes, até quando a gente já chega no CTG, que a gente vai fazer o concurso, às vezes a gente já chega e já fica já observando os concorrentes, né? O comportamento deles, se eles se comportam bem na nossa frente, se eles se comportam mal fora dos nossos olhos, né? Porque eu acho que o peão gaúcho, que vai representar a sua entidade, vai representar a sua região, ele vai representar a sua região, ele vai representar todos os campeiros daquela região ali, todo mundo dessa entidade. Então ele tem que manter o seu zelo ali, o seu comportamento. A gente sempre avalia isso aí. O Deus é a alimentada dele, se está pilchado adequadamente para a prova, se ele vai fazer, se ele maltrata o animal ou não. Claro. Tudo isso a gente avalia no nosso concurso. Tchê, eu quero mais um pedacinho do quilômetro 11, pode ser não? Vamos grudar. Agora. Esse papo, essa prosa macanuda foi com o Anderson Soares, um grande irmão que eu tenho, um carinho muito especial. E com este som do quilômetro 11, eu deixo um abraço apertado a todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo programa, se Deus quiser.